Pessoal, então, a gente gostaria de dar continuidade à nossa comemoração. Inicialmente, gostaria de agradecer a presença de todos os nossos amigos, grupos escoteiros, ex-membros, jovens, pais, que fazem parte da nossa história de 50 anos. É um momento de alegria, é um momento de comemoração dos 50 anos, que temos orgulho de fazermos parte dessa história. É um marco importante, é um ano importante para o grupo, que agradecemos estar compartilhando com todos os nossos amigos. É um momento de emoção e realmente agradecemos a presença de todos, apesar dessa chuva que foi meio forte. Gostaria de um pouquinho da palavra do Chef Silvio também, que faz parte da nossa história. Na verdade, eu não posso de falar muito nesses momentos que eu fico muito emocionado. Agora, quero agradecer, né, em nome do Grupo Escoteiro Romergi, ainda que o nosso presidente Eduardo ele já tenha agradecido, né, é um momento de muita honra, né, compartilhar esses 50 anos, né, a comemoração dos 50 anos com vocês, e talvez, né, todo mundo esteja pensando, né, quando vamos comer, né, daqui a pouco. Depois que o reverendo Marco e as Magas fizeram a oração de, né, antes de a gente poder comer, né, eu vou pedir para o reverendo Marco, e depois da oração dele, vocês podem, né, se servir, né, mas eu tenho um pedido especial para os ex-escoteiros, antes que dispersem e antes de vocês comerem, porque tem comida suficiente para todo mundo, venham aqui na frente para a gente poder tirar uma foto, primeiro com os ex-membros e depois com os ex-membros da diretoria, que eu estou vendo alguns que vieram prestigiar, ou a senhora dos diretores também, que ex-diretores que vieram prestigiar aqui o nosso, nosso foco de conselho. Então eu vou pedir para o reverendo Marco, por favor. Primeiramente, meus parabéns ao Grupo Escoteiro pelos 50 anos de existência. Para fazer a oração de antes da refeição, pedimos a todos para que fiquem com as mãos juntas, em gancho. Está liberado. E os membros, por favor. Fazer um brinde.
para o Grupo Escoteiro Rongan de 50 anos. Saúde! Saúde! Viva! Viva! Papai! Papai! Obrigado! Meus membros, por favor, virem aqui na frente para a gente tirar uma foto.